Mas na receita que eu tenho aqui, a gente vai usar uma outra opção que parece com mel, só que não é mel. Mas parece com mel, mas não é mel. Que é o agave. A diferença do mel, do agave pro mel, é a quantidade de calorias. E outra coisa, o mel vem da abelha, né? A abelha vai lá, chupa a florzinha, depois vai lá e fabrica o mel. O agave não. O agave vem direto de uma planta mexicana. Ele tem menos calorias e tem mais propriedades de minerais, ok? Então vamos lá pro pudim de chia. Primeiro passo de tudo, você vai escolher uma fruta, aquela fruta que você mais ama, aquela fruta que você mais gosta. Eu vou colocar morango, né? Tradicional morango, mas pode ser kiwi, banana, o que você quiser. Morango e vou processar o morango. Depois disso, eu vou misturar num bolzinho aqui, ó, água quente, uma gelatina incolor, 7 graminhas só, não é tudo não, tá? O envelope tudinho não, ok? E vou misturar este morango processado aqui, nessa gelatina que eu acabei de dissolver, ok? Vamos lá. Por enquanto é só isso. É a polpa da fruta que você escolheu. Em 7 gramas de gelatina incolor e água quente. Ah, vai ficar essa polpa aqui, não vai? Então o que, que você faz? Você vai pegar uma taça bonita. A taça que você quiser aí. Você pode fazer bastante disso, colocar numa travessa, se de repente você quiser. E você vai colocar na taça e vai levar para a geladeira por aproximadamente 2 horas, né? Porque a gelatina vai deixar ele durinho. Por enquanto é só a fruta batida com gelatina incolor. Leva pra geladeira. Enquanto tá lá na geladeira, essas 2 horas, o que, que você vai fazer? Nesse outro pote aqui, mas você pode fazer também numa baciazinha aí, né? Mas a gente vai fazer aqui pra te mostrar. Você vai colocar 400 ml de leite de coco. Aqui. Depois, nossa, tá duro o negócio de leite de coco aqui. 400 ml de leite de coco. Aí vai entrar o ator principal, né, do nosso pudim, que é a chia. 8 colheres de chia. Colheres de sopa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 colheres de chia. E vai colocar 3 colherzinhas ou do mel ou do agave. Agave não é tão fácil de encontrar não, tá bom? 1, 2 e 3. Aí o que, que você faz? Você vai entender por que, que eu coloquei nesse pote aqui. Mais fácil de mexer, né, Liz? Aqui, ó. Só isso. E chacoalha bastante. Ai, que coisa fácil, né? Que coisa prática. Adoro. Inclusive, quero agradecer a Sabor e Saúde, a loja Sabor e Saúde, por ter fornecido a chia aqui pra gente. Obrigada, viu, pessoal? Então, vamos lá. Lembra que a gente levou a gelatina com a polpa de fruta pra geladeira? Eu tenho lá ela já 2 horas depois, que está aqui. E essa daqui é uma versão de manga. Aí, o que, que a gente faz? A gente vai despejar em cima um pouco. Só que tá duro, né? Você vai falar assim, ai, Luz, daí não é pudim, mas nem aqui, nem na China. Claro que não, né, gente? Tem que voltar pra geladeira agora. Volta pra geladeira mais 4 horinhas. Bora pra geladeira mais 4 horinhas. Por isso que é bom fazer na noite anterior, tá bom? Dá água na boca, porque é uma delícia. Aí depois tá aqui. Tá pronto. E essa é uma versão com mirtilo aqui embaixo, tá? Então, a fruta é contigo. Você que vai escolher que fruta que você quer usar aí. Se você quer bater morango, kiwi, banana, mirtilo, fruta seca, é o que você quiser aí, tá bom? Não é fácil? E aí sim virou pudim de chia. Por que que a chia faz tão bem? Por quê? Porque quando ela chega no estômago, ela faz assim, ó. Ela estufa. Ela incha. E aí,
inchando, estufando, sobra menos espaço no estômago. Entendeu, gente? Por isso que ajuda a emagrecer. E sem contar que a chia, ela tem tanta propriedade benéfica, tantos minerais, tantas proteínas, tanta coisa boa, que ajuda a pele a ficar bonita, você mais disposta, um cabelo mais sedoso. Fica a dica, tá? Tô ligando perguntando onde é que vai o mel, a Gabi? Eu mostrei ali, ó, lembra? Que vai junto com o leite de coco. Colocou o leite de coco, 8 colheres de chia e 3 de mel ou de agave, tá bom? E fica assim, ó. Saudável. Saudável, baixíssima caloria. Um pudim delicioso. Você vai adorar. A chia não tem sabor, ok? O que vai dar mais sabor aqui é a fruta que você vai colocar. Dependendo da fruta que você põe, é mais o sabor que você vai dar no seu pudim, ok?